Fique ligado no futebol. A Abel Ferreira entregou à diretoria uma lista com 4 nomes de volantes em novembro para substituir Danilo do Palmeiras, e até hoje nenhum foi contratado. Roger Schmidt, treinador do Benfica, sobre Enzo Fernandes e Chelsea. Abre aspas. Estou confiante que Enzo vai ficar conosco, sim. Eu o vejo muito feliz e em ótimas condições. Não esperava que nenhum jogador dos 11 titulares saísse agora do clube. Flamengo estaria disposto a pagar o valor que o Nacional do Uruguai deseja para negociar o meia uruguaio Franco Fernandes. Paulo Kalef afirmou que mais investidores estão com acertos encaminhados com o Grêmio e logo também serão anunciados para pagar os custos totais da contratação de Soares. O dirigente garante que o clube em breve já não pagará nada pelo jogador. Vila Real anuncia que o acordo com o Danjuma também inclui opções de compra para o Tottenham se quiser contratar o jogador no final da temporada. Não é cláusula obrigatória, caberá aos Spurs. Após defender o Santos em 2022, Marcos Guilherme definiu seu novo destino. O meia acertou sua transferência para o Kimik da Rússia. O jogador terá sua segunda experiência no futebol europeu após atuar pelo Dinamo Zagreb em 2017. Fulham está perto de concluir a contratação de Cedric Soares ao Arsenal até o final da semana. Entenda que seria um movimento de empréstimo até junho, sem cláusula de opção de compra incluída. Com 16 anos, 6 meses e 20 dias, Lohan é o jogador mais jovem da história do Flamengo a marcar um gol pelo profissional. Fiorentina anuncia que adquiriu definitivamente os direitos sobre as atuações esportivas do jogador Salvatore Sirigu junto ao Napoli. Vasco negocia com o Sevilla a contratação de Papu Gomes. O meio atacante foi campeão da Copa do Mundo pela Argentina. O Benfica emprestou o zagueiro João Victor ao Nantes até o final da temporada. Santa Cruz negocia a contratação do atacante Rafael Silva, que pertence ao Barito Putera da Indonésia. No futebol brasileiro, o jogador de 32 anos tem passagem por Portuguesa, Noroeste, São Carlos, Ituano, Vasco, Cruzeiro, Figueirense, Guarani e Bragantino. Marcinho é anunciado oficialmente como novo reforço do Al Riyad da segunda divisão da Arábia Saudita. O atacante de 27 anos disputou a última temporada por CRB e Avaí. Marcinho tem passagem por Remo, São Bernardo, São Paulo, Atlético Paranaense, Goiás, Sport, Cuiabá, Botafogo e Vitória.